conhecia muito, não, né? Tanto é que eu nem sei, não posso nem explicar direito como é que isso aconteceu. Bom, eu cheguei, passei pela portaria, tinha uma mulher com o porteiro e não me lembro muito bem. Sabe quantos rostos eu vejo por dia? Eu só faço o meu trabalho, que é liberar a porta. Como você sabe que eu não fiz? Como você pode ter certeza que eu não estou mentindo? Eu poderia ter feito isso. Thank you.